Viva, bom dia, minhas amigas. Está tudo bem por aí? Eu espero que sim. Nós por cá vamos bem, com a graça de Deus. Minhas amigas, hoje é sábado. Eu estou a gravar um pouquinho mais tarde, são 10 horas, 10 e quase 10 praticamente. Porque as crianças em casa sempre demora mais um bocadinho a rotina, mas está tudo nos conformes e tudo vai dar certo. O tempo, ontem à noite estava a chover bastante, está assim aos conselhos, não sabe se vai fazer o solen, se vai ficar assim com essas nuvens. Vamos aguardar para ver o que é que nos reserva, não é? Enfim, primeiro que tudo, vamos tomar aqui um cafezinho à nossa saúde, à saúde de todos nós. Ah, um bem-aja a todos. Rico cafezinho. Já o bebi. Minhas amigas, eu ontem estava tão cansada que eu praticamente ontem, quando eu me cheguei à cama, peguei a dormir. Peguei a dormir até mais cedo do que qualquer costume, mas já tem dias que às vezes o corpo sente, e a gente quando fica ali quietinho, já acabamos por pegar a dormir. Ia ser umas 10h30 da noite, por aí, 10, um quarto para as 11 daqui, e eu já estava a dormir. Eu queria dizer aqui uma coisa a vocês. Quero agradecer imenso pelas vossas dicas, pelas vossas informações, pelas perguntas que fazem, não é? Aqui no meu canal, que eu respondo sempre. Tenho aqui uma dica para dar a vocês. Vocês lembrem-se do açúcar baunilhado que eu falei ontem. Pois bem, tem aqui uma nossa amiga do canal que vê os vídeos, um grande beijinho para ela. Dê-me a dica de duas receitas, praticamente, de como fazer o açúcar baunilhado e como fazer o aroma, a essência de baunilha. Em vez de eu estar aqui a falar, e às vezes pode ser que a pessoa não ouça direitinho, eu passo de repente para a frente, ou sei lá, alguma coisa que aconteça, eu vou ver se faço a receita, ok? Vê-se arranja a fava, como a nossa amiga diz, que é a vagem. Vê-se encontro aqui essa vagem de baunilha para eu fazer a receita. E caso vocês morem cá, morem lá fora e tenham familiares cá, me digam onde eu posso encontrar a vagem de baunilha. Vocês sabem porque é que eu pergunto aqui muitas vezes os sítios das coisas? Porque é assim, eu moro entre Capelas e São Vicente. Fica aí no fim das Capelas, que vai para São Vicente, e no princípio das Capelas, que vem de São Vicente para cá. Ou seja, esta rua aqui é uma rua principal, e a rua do Teatro Novo também é que vai dar a Ponta Delgada. Só que vocês sabem que não tem transporte de casa, e é muito difícil estar de loja a loja, principalmente aqui por cima. Eu nunca vi, eu nunca reparei se há a vagem da baunilha, que é uns pazinhos pretos, umas coisinhas assim compridinhas. Se caso vocês são daqui e encontrem aqui nas Capelas, vocês que me digam nos comentários. Porque se for para a Ponta Delgada, para entrar de loja em loja, eu não tenho esse tempo. Vai demorar muito tempo, e depois tem a rotina da gravação e isso tudo. Já sabe, como a pessoa, se tivesse carro para aqui, para acolá, procurar aqui, procurar acolá, eu ia, porque sei que tem muitas lojas novas. Para vocês verem que eu nunca fui. Vocês sabem que os Valados abri a casa cheia, abri muitas lojas ali nos Valados. Eu nem sequer sei de onde é e nunca fui. Sei que tem várias lojas aí para baixo, de segunda mão, eu nunca fui. Ok? Para vocês verem as vezes que eu saio de casa. Outra coisa, porque assim, os Valados, para a gente ir daqui para lá, só de táxi.
capacity e de caminhoneta, se tu quer para Ponta Delgada, e te meter a caminhoneta de Ponta Delgada para lá que nem se sabe. Para os velhados, nem esquecer se há caminhonetas para ali. Que nem sei de onde é que fica. Para vocês verem. Por isso, eu gosto sempre de perguntar. Muita gente diz assim, olha, que é tudo de uma beijada. Ela não procura. Ela... É muito difícil para mim, nestas circunstâncias. Ok? Pronto. Eu agradeço se vocês saberem onde é que se compra então a vagem de baunilha. Estou dando essa informação a vocês, porque é assim, eu podia até não dar, não é? Mas é a verdade e eu gosto de lidar com a verdade em dizer para ir procurar as coisas, sabem? Enfim, resumindo e concluindo, fica aí depois ao critério de vocês. Então, de deixarem aqui, se vocês quiserem, vocês não são obrigados. Já essa coisa do spray de limpar a parede, eu agradeço imenso, porque já no mesmo dia à noite tive a informação no Messenger de onde encontrar. Por isso é sempre bom ter amigos e amigas para nos darem essas informações, não é? Não vou fazer receitinha, porque até porque ainda tenho alguma coisinha de outro e não estamos aqui para desperdiçarmos, não é? Vamos ficar aqui só com a nossa leitura e esta conversa que eu tive aqui com vocês. Quem sabe também, não é? Alguma coisa apareça e de repente é grave, não sei. Já é sábado e são dias que ainda tenho que ver até com a catequista das crianças, se vai haver catequese, porque sábado não houve. Enfim, vamos avançar hoje e depois eu digo alguma coisa a vocês. Agora vamos para a nossa leitura do Evangelho de hoje. 12 de março, muitos parabéns para quem faz anos hoje. Minhas amigas, hoje me dá hora. No Canadá e na América. Tive amigas minhas daqui, do canal, amigas nossas que disseram que também era na América, que ia mudar a hora. Hoje é dia de São Maximiliano. E bora lá para a nossa leitura da palavra. As amigas, desculpem, mas eu tive que parar, tá bem? Vamos começar então com a leitura da palavra. Disse Jesus aos seus discípulos: vistes que foi dito, amarás o teu próximo e odiarás o teu inimigo. Eu, porém, digo-vos: amai os vossos inimigos, fazei bem aos que vos odeiam e orai pelo que vos maltratam e vos perseguem. Deste modo sereis filhos do vosso Pai que está nos céus, o qual faz nascer o sol sobre maus e bons, e manda a chuva sobre os justos e injustos. Porque se amais somente os que vos amam, que recompensa haveis de ter? Não fazem os publicanos também o mesmo? E se saudares somente os vossos irmãos, que fazeis de especial? Não fazem tão bem assim os próprios gentios? Sede, pois, perfeitos, como o vosso Pai Celestial é perfeito. Vamos para o nosso resumo. Obrigado, Senhor, por seres exigente conosco e não nos deixares descansar na mediania. Ensinas-me que o nosso amor tem de ser universal, incluindo, portanto, até os inimigos. É assim que se constrói o teu reino. O Espírito Santo trabalha o nosso coração nesse sentido. Que a todos vejamos como irmãos e lancemos sobre eles o nosso amor. Minhas amigas, fico mais que me disse ontem, na leitura de ontem, não sei se vocês se recordem,
era assim um pouco parecida, falava em perdoar, não é fácil, a gente não são perfeitos. Aqui diz que a gente tem que ser perfeitos, mas perfeito é só Deus, minhas amigas e meus amigos. A gente pode tentar, pelo menos, sermos boas pessoas a nível de cada dia deixar o nosso coração ficar mais mole, mais aberto, medição-te, aberto ao Espírito Santo. Mas isso é uma coisa que vai-se trabalhando todos os dias. Isso não é, não é ouvir a palavra e dizer assim, ah, eu logo vou ser boa pessoa. Não. A gente tem que saber que é aos pequenos que a gente vá conseguindo fazer isso, ok? A gente sabe que a gente temos os nossos feitios e temos que admitir da maneira que a gente é, mas a gente também tem que perceber que a gente, isso é como uma coisa que a gente tem que se habituar de vontade. A gente tem que se entregar de vontade a trabalhar com isso na nossa cabeça todos os dias, sabem? Quando vier à nossa boca ou à nossa mente falar mal de alguém, a gente lembra-se do que Deus diz aqui. Ei, vamos tentar gostar daquela pessoa, mesmo com os defeitos dela. Porque Deus gosta da gente da maneira que a gente é. Mas nós, como somos humanos e pecadores, a gente não consegue. Embora que a gente fique ali um dia ou dois ou um momento, que a gente esteja em paz e diga assim, não, e vê, compreende essa pessoa, mas o demônio está sempre ali a tentando e vá um dia que a gente sai aquela palavra pela nossa boca e a gente diz, fui falar, não é isso que eu queria dizer. Isso é um trabalho, isso é uma coisa que tem que se fazer diariamente. A gente tem que ir nos habituando à nossa língua. A nossa língua é maior que o nosso corpo. Vocês acreditam? Já disse aqui tanta vez, que teve um padre que diz que quando a pessoa morre devia ter dois caixões, e para a língua e para o corpo. Porque a língua é uma coisa que é muito pecadora. Sabem? Os nossos pensamentos, mas a língua, a gente precisa da língua para falar. E é através da boca que a gente diz as nossas coisas, é através da boca que as pessoas conhecem o nosso coração, o nosso fundo, como a gente diz, ah, eu conheço o fundo daquela pessoa, quer dizer, conheço o coração daquela pessoa. Aquela pessoa é agressiva, ou aquela pessoa é assim, ou aquela pessoa é mais meiga, ou aquela pessoa tão pensar de outra maneira. Porque ninguém é perfeito, minhas amigas. Sempre vai haver alguma coisa e nós. Sempre vai haver, ninguém é tudo direito, tem direito, por mais que faça direito, tem. E alguma coisa não é perfeita, só Deus. Mas a gente pode trabalhar nisso. A nível mental, a nível psicológico, temos que ir construindo a nossa alma, ir construindo o nosso percurso de vida para depois mostrarmos um dia, não é? E vermos nós, a nossa, como um filme, a nossa vida, como é que a gente era e como é que a gente foi ficando. Porque, como eu já disse aqui também o outro dia, eu também sou uma pessoa que reagia logo e já às pessoas que deixavam aqui críticas e ameaças, e isto não é fácil estar neste lado. E vocês sabem que eu sou uma pessoa que. Para eu mudar, eu realmente agora é que sei porque é que eu tive que te enganar. Porque é neste aspecto que Deus me pôs à prova se eu recebo bem as palavras, se eu recebo bem as tais chapadas sem mão, como se falei ontem, e nada mais que somos postos à prova todos os dias. Aparecem sempre situações para ver se a gente cai em tentação. Isso vale-se sempre, sabem? E acredito então bem que as batalhas da nossa vida, a gente tem momentos bons e temos momentos menos bons.
Isso é tudo um aprendizado. Isso é tudo. Nada é sempre bom e nada é sempre mau. Ou seja, a vida não é só boa e a vida não é só mau. Lá para a gente fazer parte de igreja, ou fazer parte de ser catequista, ou fazer parte de fazer voluntário, ou fazer parte de alguma coisa que faça parte de Deus, não quer dizer que a gente tenha uma vida perfeita. Às vezes ainda é pior, somos mais tentados, somos mais postos à prova para realmente ver se realmente é isso que Deus mostra-nos. Por isso eu sempre fui muito posto à prova aqui no meu canal, mas eu levei muito tempo a entender, porque a pessoa, quanto mais fala em Deus, mais as outras pessoas não querem. Põem sempre defeitos, sabem? E ontem uma amiga aqui do canal disse uma coisa que eu não sabia, que era acerca de Santo António do Menino Jesus, que gostava muito também de ler, de pregar a palavra, e as pessoas fugiam, não queriam escutar a palavra. E ele foi a um rio, ou ao mar, ou o que foi, e começou a ler, a pregar para os peixes. E os peixes vieram à beira da água, à tona da água, e colocaram a cabeça de fora. Por isso, minhas amigas, as pessoas que não quiserem ouvir aqui a palavra, eu não posso fazer bem nenhum. Fico triste, fico, porque são coisas que a gente leva para a vida, são essas leituras, e são momentos que o que eu disse hoje não vejo amanhã, e o que eu disse vejo amanhã não vejo depois. E cada dia há um aprendizado aqui, cada dia a leitura diz. Pode ser até um pouco repetitiva às vezes as leituras, mas é para nós sabermos que é aquilo que tem que ser mudado. Sabem? E é isto, minhas amigas. Ficamos por aqui na nossa leitura e quem sabe de repente eu não mostro aí alguma coisa, sabem? E pronto. Fiquem aí a aguardar o que é que eu vou mostrar. E assim bem, esta leitura faz-nos refletir, todas elas fazem-nos refletir. E talvez seja isso que a gente precise, ou que a gente, às vezes, com a pressa, com a correria, a gente não note. Porque uma coisa é certa, quando eu faço receitas e falo muito na palavra, minhas amigas, as pessoas são poucas, mas talvez sejam aquelas que necessitam de ouvir. Ok? Vocês caírem neste vídeo para ouvir a palavra, se são de novas aqui, por algum motivo é, não é? E não nos vamos esquecer, hoje temos aqui o dever de estar a receber melhor as críticas e as pessoas que a gente não compreende, não concorda, mas também não podemos-las abandonar, ok? Enfim, somos todos irmãos, cada um à sua maneira. Até já. Minhas amigas, eles vão para a catequese. Ah, são 3h30. O Fernando também vai. Eles estão gravando, o Fernando está gravando, o José também está gravando. E eu também estou a gravar. O dia ficou assim. Ah, vá vivante. Porque as nuvens estão assim, meias arrastadas, ou vocês estão vendo? E quando está assim, é vento que está aí para cima. Por isso, quando for logo à noite ou amanhã, deve estar bastante vento. Ok? Minhas amigas, eu vou-me despedir aqui do vídeo. Quero dizer a vocês que muito obrigada por estarem aqui sempre a comentar. Não se esqueçam de deixar a dica aí, onde eu posso encontrar a vagem de baunilha, para mim depois poder fazer o vídeo a explicar como se faz o açúcar baunilhado e a essência e aroma de baunilha. Tá bom? Muitos beijinhos, um bom sábado para todos e até amanhã, se vocês quiserem.